Fechei o live, mano, sem querer, outro. Ai, ai. Então, eu entrei aqui no bagulho de alguém, oxi. Foi remover também. Tá safe, tropa, tá safe. Caiu, ô Lucas. O live caiu. Não caiu, é que eu fechei sem querer. Fechei live sem querer, tropa. Paga a luz. Ó, duzão monstro aí. Ave Maria. Pediu para se juntar para ele. Será que vai jogar mais alguém aqui? Eu tô travando, bora passar a ver então. Não sei se o anjo vai jogar. Eu tô com o povo, a gente tá com o povo do Alien Tags. Tá. Ainda tô platina 2, tenho que subir. Vou jogar um. Pedro, tá ouvindo? Ai, ai. Começa aí, Pedro. Ó, vai bugar então, tropa. Vai bugar, mas tá safe. Vixe, eu tô falando com todo mundo, cara. First blood. Um tiro.
Esse moleque aqui tá. Tá minhado. Eu fecho live. Pulo, vem. Eu. Mais que leves. O cara foi pra lá. Ah, não, morreu, mentira. Eu achei um. Ah, eu já. Tá bom, tá bom, tá bom. Vixe, ela tá travando demais. Travando muito, cê é louco. Não. Acho que deve estar tá travando. Foi? Entendi. Mata aí, tudo. Eita, poxa, o moleque vai morrer aqui, mané. Não, pivete. Olha que cara. Oxi. Ah, mano. Abri lá. Tudo bem. Só passar raiva. Mano, tá bugando. Tudo. Ah lá, comprei dois coletes, cara. Só mané. Eu tô ligado que tô travando. Mas eu vou arrumar isso, troca. Em breve. Ó, o cara aqui. Ó, tô travando tanto. Tô travando tanto. Uai. Matei e morri. Ah, tô travando muito.
Salva aqui, salva aqui, amigo. Já vi o último já. Tem que relar, tem que relar aqui. Dei dano. Conto ainda. Vai, vai, nossa. Boa. Pelo menos uma tinha que ser nossa, né? Tá travando ainda, será que trava? Tá travando aí pra vocês ainda. Lado, cara. Não tem como, ó. Deu tela branca do celular do Pedro. Mano, eu tô fazendo lá em duas plataformas. No YouTube na minha e no. Na... Uma menos internetinha. Eita, poxa, o cara ali. O cara aqui. Me matou. A mina não sabe colocar gel, não? Morreu. Morreu, as costas aí, doido. Ah, isso que é família. É isso. Eu vou arrumar esse bug, tá, tropa? Na próxima live eu arrumo. Acho... Ó, o cara ali. Ninguém viu esse cara? Ave Maria. Já tomei. O cara já sobe. Ela chamou um rufo. Boa, levei costa. Joga gel, Nimo. Oxi, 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 oxi. Jogou gel. Ah, morri. Ah, tu tá indo demais. O cara aí atrás. Salvo. Já dá. Levei só uma.
Verdade. O menino é bom, hein? Achei que eu ia levar tiro. Boa, galera. É o Bruninho. Batidão. Ah, morreu todo mundo. Ah, não. Mentira, é pra não subir capa nessa mina. Duas coisas. Nossa, ele tá 3, mano. Desceu ele. Cadê, mano? Já onde tá Dina? Ah, vou colocar aqui uma. Só tem uma, né? Só tem um cara na buia. Oh, não, nem tá aparecendo o jogo. Não apareceu. Ave Maria, tem um cara de M500. Hack, hack, hack. Tomamos bastante dano. Um cara ali. Moleque do céu, levei de M500. Tem um cara muito hack de M500. Esse moleque aqui, ó, de camiseta amarela, mano. Muito hack. Deve ser esse cara aqui, ó. Não, não é isso, não. Sei lá qual que é. Só sei que tá matando geral de M500. Tá dando. Talvez. Ei, com a perua. Ah, não, Pedro tá sozinho, cara. Vou tacar uma de tesouro na saca de campo. Eu vou rushar nos caras. Cadê? Ah, eu. Olha isso! Vocês viram isso, tropa? Só um tiro. Mano, não tem como, cara. Aqui dê mais. Eu tirei mais dano que tirei mais dano. Perdemos já.
Edson. Esse nome é estranho. Eu brisquei. O famoso 3K. Capas, tropa, tá travando muito, cara. Eu vou arrumar. Ou é a Nit? Não, a Nit não é. Eu não quero bater. Tá travando, eu preciso. Enfim. Se eu tirar um menino, eu vou ver. Não precisa. Quanto? Que eu vou morrer pra esse cara. Eu já que não tem cara aqui, então. Depois eu vou ver lá no YouTube como que tá. Já li a mensagem aqui. Cadê os caras? Será que eles estão lá em cima? Então depois não joga. Então já vou. Será que tem off? Não é tropa. Para aqui. É, se eu vou falar lá no grupo. E aí eu tento gravar campeonato. Que tropa. Não, mas é contra o squad normal. Ó, deixa o like aí. Vou fechar a live daqui a pouco. Quando essa partida acabar. Não tem mais ninguém aqui. Eu fiz uma aqui. Segue lá no 10. Eva. Eita, vai lá então. 57. Pessoal, louco demais.
Era só o ranking contra squad normal. Tamo junto, já deixa.